Benza Guru Pemassi de Hum. Om Benza Guru Pemassi de Hum. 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 Benza Guru Pemassi. Benza Guru Pemassi de Hum. Benza Guru Pemassi de Hum. Guru Pemassi de Hum. Benza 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 Guru Pemassi de Tegate para
Seguindo esse texto, né? Então a gente olhou a primeira parte, que é o Shabbat, né? Depois a gente tomou a gente foi em direção ao reconhecimento da visão, que é segunda parte, né, que é a Vipassana, parte principal, gerando sabedoria Vipassana. Então ela tem essas quatro partes, que é reconhecendo a visão, que por sua vez tem três partes. E essas três partes a gente já passou. Então agora nós deveríamos olhar a parte seguinte, que é tomar a meditação, trazer a visão ao coração, né, através da meditação. Então esse é o ponto. Só para a gente lembrar, né, no final dessa parte, que é o estabelecimento da visão, o reconhecimento da visão, então tem três itens, né? Reconhecer a visão tem três itens. O primeiro é reconhecer a natureza dos objetos percebidos como externos, depois a natureza da mente interna que percebe,
E aí eu reconheci a visão proveniente do estado natural, que é a culminância, então, desse aspecto da visão. Então, antes da gente seguir, que é então trazer a visão ao coração, né, como a nossa prática, a gente poderia lembrar. Então ele aponta a experiência de Dharmata, né? Ele vai trazer essa expressão assim, Dharmata. E eu vou apenas lembrar um outro aspecto, né? Eu estava trazendo aquele exemplo do espaço, né? Do céu. Então a gente olha o céu vasto. Aí nós vamos tirando as coisas que a gente vê no céu. Quando a gente tira, vai tirando as coisas que a gente vê no céu, o céu permanece vasto, né? Então, esse é o aspecto da incessante presença. Vamos dizer, na nossa mente, nós temos esse aspecto que seria Kadagna, que é a grande vacuidade, extensa, infinita. Ela é infinita num sentido também que não tem propriamente uma experiência de espaço mesmo, é simplesmente uma abertura, né? Essa abertura. Ela é vasta. Ela se relaciona com justamente com a forma, né? Por quê? Porque esse espaço, a gente pode começar a ver conteúdos no espaço. Você põe conteúdos, põe as estrelas, põe as nuvens e põe as coisas todas, né? Mas as estrelas e as nuvens, elas vêm e vão, né? Enquanto que esse espaço, ele está ali, né? Então é interessante que a gente tenha uma representação grosseira dessa experiência da mente, né? Não tem experiência grosseira que não tenha um nível sutil, né? E que não tenha um nível secreto junto, né? São todas juntas, né? Mas por vezes, quando a gente vai descrever o aspecto secreto, o aspecto sutil, parece que a gente não consegue ver direito. Então é interessante a experiência do espaço, né? O próprio Buda, ele usa isso. A gente podia pensar, bom, isso é Dzogchen. Mas o Buda usa esse exemplo nos sutras. Eu acho interessante isso. Aquilo me levou um tempo para poder entender o que ele queria dizer de fato assim, com aquilo, né? Mas, por exemplo, quando a gente encontra, como aqui mesmo dentro da sala, né? Daqui até a parede tem um espaço, né? Então, o que a gente vê, os objetos que a gente vê, eles produzem uma experiência grosseira, e por isso eu associo aquilo a um nível sutil e eu dou um significado para os objetos, né? Mas quando a gente olha, por exemplo, a gente diz, bom, daqui até lá tem espaço, ou seja, não tem nada. Então, se eu não tenho nenhuma experiência sensorial, eu descubro que tem alguma coisa presente na mente, independente de um aspecto sensorial. Então, esse é o significado de espaço, né? Então, quando o espaço se apresenta, ele, na verdade, ele é uma experiência interna de existência, ou seja, de presença luminosa, independente de qualquer sentido, de qualquer aspecto grosseiro, ou qualquer coisa que movimente a mente. Então, esse ponto é o ponto central para a experiência de Dharmata, né? Aí o Buda apresenta aquilo assim, calmamente, ele fala daquilo e pronto. Né? Aí no Dzogchen a gente coloca isso de uma forma muito extraordinária, né? Mas, na verdade, a gente tinha que escapar um pouco da sensação do aspecto grosseiro, né? Então a gente vê o aspecto grosseiro porque a gente está usando uma linguagem desse tipo, né? Mas a experiência que esse aspecto grosseiro produz é uma experiência sutil. E a experiência sutil, ela, nesse caso, ela está sem conteúdo, porque nós não estamos conseguindo colocar significado em coisa alguma. A gente está simplesmente experimentando aquela abertura, porque não tem conteúdo ali. Então aquilo já é diretamente o aspecto secreto também. Esse aspecto secreto, eu inicialmente, assim, apenas para poder explicar melhor, ele é dividido em dois, né? Ele é dividido no aspecto da presença espontânea e da pureza primordial.
Essas explicações, elas, às vezes, complicam um pouco, porque aí eu divido em dois, depois eu junto, né? Aquilo, mais ou menos assim, então parece que aquilo é dividido. Mas é como um diamante também, então, tu olha por um lado, tu vê uma coisa, tu olha para o outro lado, vê outra coisa, todas as visões, elas enfim, são da mesma coisa, né? Então, quando eu olhar por um lado, eu vejo a ausência de conteúdo, que é o espaço e a ausência de conteúdo, grosseiro ou sutil. Aí, quando eu vejo esse fato, eu teria que falar da luminosidade, porque tem alguma coisa viva ali. Então, tem uma luminosidade, está vivo. Isso nós vamos chamar da lucidez, né? Da clareza, o aspecto cognitivo, cognoscente. Está vivo. Não é o fato de não ter nenhum objeto que elimina o aspecto cognoscente, ele está vivo. Então é um atributo inerente à Dharmata. E o outro aspecto é a natural presença, né? A presença espontânea. Então, como que aquilo vem? Existe alguma coisa anterior que produz isso? Aí a gente vê que não tem. Além do mais, não só não tem, como não flutua, não altera. Então, a multiplicidade das experiências se dão sem que aquilo se altere, sem que essa abertura, por exemplo, eu posso ter na tela do céu, pode aparecer muitas coisas, mas essa tela, ela segue presente, sem flutuar, sem nada. Por outro lado, a presença espontânea está ali, ela não flutua, está ali. E o aspecto vivo também está presente. Então, esses três aspectos, eles caracterizam o Dharmata, né? Eles caracterizam o Dharmata, eles são o refúgio, eles são a natureza de Buda. Então, quando o Buda diz, eu estou liberto, significa que ele é capaz de olhar qualquer experiência a partir dessa experiência como uma experiência fundamental. Então, ele está liberto de ficar preso nas aparências das estrelas ou das nuvens. Não que ele rejeite, ele pode se mover dentro disso, mas ele não fica preso. Ele não toma aquilo como ponto último, como aquilo que vai definir a sua própria experiência, a sua própria existência, né? Então o Buda, ele justamente diz, eu estou liberto. Por isso a palavra Buda, né? Liberto. Então, liberto do quê? Do fluxo mental condicionado infinitamente produzido pelo próprio Dharmata, né? Mas que na medida em que nós ficamos presos a esse fluxo, nós temos sensações de gostar ou não gostar, a gente vai construindo os 12 elos e fica preso nesse processo. Aí tem a sensação de vida e de morte ligado ao fluxo das aparências que são incessantemente sucedidas por outras. E aí nós vamos indo em direção a transmigrações, né? Nós vamos gerando aparências, depois aquelas aparências vão gerando outras aparências, aquilo é sem fim. Então esse é o processo. Assim, eles consideram de grande importância, né? Dzogchen Rinpoche vai considerar de grande importância, num certo momento, a gente entender que a liberação é possível. A gente tem a clareza, não, a liberação é possível. Está certo que não está dando certo, né? Tudo bem, assim, não está funcionando, mas que é possível é. Tem alguma coisa aí que tem um problema, né? Mas a gente vê que aquilo é possível. E aí esse ponto de é possível, ele está ligado a também trazer ao coração, trazer Dharmata ao coração, a experiência de Dharmata ao coração, esse é o ponto, né? Aqui na nossa linguagem, isso significaria também a gente desenvolver esse treinamento, né? Ou seja, nós vamos olhando para as várias direções até que a gente consegue converter tudo à experiência de Dharmata. Se a gente consegue converter essas várias coisas à experiência de Dharmata, quando a gente olha as morrer, o bardo da morte, o bardo do renascer, etc., né? Olhar esses vários bardos, são experiências complexas, né? Então nós estamos nesse ponto. Hoje é o dia de entrar, trazer ao coração a visão. Mas qual a visão? A visão de Dharmata. Eu acho que a gente devia pegar isso, assim, botar num quadrinho e moldurar e blip, na parede, assim, né? Eu acho, assim, porque a gente pega, mas o que seria Dharmata mesmo? Ah, já não me lembro. E menos ainda que a gente tenha a experiência de Dharmata direta,
a gente fica preso nos vários mecanismos, nos vários funcionamentos, assim. Aí aquilo fica difícil. Ainda que seja possível de penetrar, aquilo some da mente. Aqui também a gente pode definir o que seria um retiro, né? Retiro essencialmente essa parte, né? Tomar isso ao coração. A gente tem que retornar ao ponto de Dharmata e aí aproveitar o tempo para, olhando as várias direções, as várias experiências, o pessoal que ronca do lado, o pessoal que não fez a comida direito, que não sei bem o que, assim, né? É aproveitar todas as experiências, né? Aí o texto raiz diz: o passado cessou, o futuro não surgiu. Essa presente lucidez, rigpa, nua e vazia, tome-a como o caminho. Aqui de novo, né? O que que ele está dizendo? A gente olha, o passado cessou, o futuro ainda não surgiu. Ele quer nos colocar nesse lugar assim, parados, livre da sensação de futuro e de passado, né? Então nós sempre estamos nesse lugar, né? Sempre tem um futuro que ainda não surgiu, um passado que passou. Então nós estamos em algum lugar assim. A gente pode não estar construindo o futuro e não precisa estar seguindo o passado. Esse é o que ele vai chamar do quarto tempo, né? Esse não é um presente que se coloca entre o futuro e o passado, é um presente que está além do futuro e do passado. Que é Dharmata, né? Só vamos retornar a isso, né? Então nós temos essa grande espacialidade no céu, onde tira as nuvens, tira as coisas todas que se movem, elas não estão paradas assim. Esse é o quarto tempo, ele não tem movimento. Aquilo está incessantemente presente, naturalmente presente. Então, esse é o texto raiz. Diz: o passado cessou, o futuro não surgiu. Essa presente lucidez, rigpa, nua e vazia, tome-a como caminho. Aí ele vai descrevendo, né? Tendo reconhecido diretamente o Dharmakaya, que nada mais é que essa lucidez, rigpa, grande e vazia. Dharmakaya, que nada mais é do que essa grande lucidez, rigpa, grande, vazia, cognoscente, naturalmente surgida, além da mente ordinária. Então aqui a gente tem que ter sempre cuidado, né? Porque, por exemplo, dentro da visão como nós estamos trabalhando sempre do aspecto condicionado, quando a gente diz além da mente ordinária, a gente já cria uma divisão, né? Então tem um mundo da mente ordinária e tem um mundo da lucidez. Dharmata está além do mundo, então a gente, bom, agora eu estou saindo do mundo. Mas não é isso. Na verdade, está além da mente ordinária, no sentido de que não é condicionada, né? Mas, por outro lado, ela é não dual com todas as aparências. A Rigpa, Dharmata, é a base. Por exemplo, quando nós olhamos o céu com as nuvens, o céu, ele se funde com as nuvens, então ele não é obstaculizado pelas nuvens. As nuvens, elas não têm outra origem a não ser o próprio céu. Então as múltiplas manifestações, elas são manifestações dessa mesma lucidez. Quando essas manifestações, elas se dão num nível sutil, elas terminam se apresentando como grosseiras. Então é importante a gente entender esse aspecto de não dualidade, ou seja, as aparências, elas são expressões do próprio de Dharmata, né? Aí ele segue: então você precisa decidir com certeza completa que não há qualquer traço de meditação a ser feita.
além de naturalmente repousar no interior da lucidez natural, que é a quarta parte além das outras três, ou seja, que seria o quarto tempo. Né? Então aqui a noção de meditação, ela se altera, né? Ela se afasta da prática de shamatha propriamente, que eu vou focar, fixar minha mente em alguma coisa, e ela se torna a capacidade de nós olharmos a partir de Dharmata. Então, por isso que ele vai dizer que não há qualquer traço de meditação a ser feito, porque não tem nenhuma artificialidade. Né? Nesse ponto, como essas questões, elas por vezes são complicadas, né? Às vezes os mestres vão colocando ênfase nisso. Né? Então, uma das formas que eu ouvi eles dizerem assim, o próprio Dodo Rinpoche dizendo, você se afaste das meditações fabricadas como alguém que se afasta de um louco. O que é meditação fabricada? Shamatha. Mas não é no início. No início a gente segue para o shamatha. Mas tem um momento que a gente precisa entender que nenhuma meditação fabricada vai resolver. Aí precisaria repousar na condição natural, livre, leve. Né? Isso não é uma coisa muito fácil. Quando a gente ouve, por exemplo, os ensinamentos, a pessoa está seguindo um caminho de disciplina, né, fazendo esforços, quando ela ouve uma coisa assim, não meditação, apenas relaxe, a pessoa pensa, isso não vai a lugar nenhum. Eu preciso seguir fazendo esforços para obter um resultado de algum tipo. Se eu deixar minha mente correr para cá ou para lá, ela está perdida. Então é preciso fazer esforço. A pessoa tem a tendência a retornar para a shamatha e insistir em alguma coisa, assim, como se aquele ensinamento ele fosse menor. Né? Aí tudo bem, aqueles que são meio fracos relaxam, mas eu não, eu faço minha prática. Aí tem um obstáculo, aí vem Dodo Rinpoche e diz, aqueles que praticam, se afastam da meditação fabricada como quem se afasta de um louco, né? Quer dizer, como quem se afasta da loucura também, né? Então, o que, que significaria relaxar? Se relaxar significa que a gente não precisa pegar alguma coisa parcial, particular e fixar. A gente apenas percebe que dentro de cada experiência parcial, particular, se a gente relaxar, tem uma abertura. Tem uma grande abertura que possibilita aquilo. Tem essa abertura, nós vamos chamar da própria grande vacuidade. Há também uma consciência clara. Mesmo que eu não esteja fazendo uma prática de meditação, tipo shamatha focado, tem uma presença luminosa. E essa presença ela é naturalmente disponível, naturalmente presente. Né? Então esse é o ponto. Então mesmo quando as experiências vão mudando, sempre tem uma aparência. E essa aparência ela sempre manifesta dentro de um âmbito muito amplo. Né? Nosso ponto é localizar isso. Né? Então chamamos assim porque não está contaminada com os quatro pensamentos associados, com quaisquer pensamentos associados aos três tempos. Uma vez que o pensamento passado cessou, o pensamento futuro ainda não surgiu e não há qualquer fabricação ou limitação no momento presente de lucidez. Então você precisa ter confiança na liberação do que quer que surja à mente, reconhecendo isso como fluxo de Dharmakaya. Então aqui também a gente tem que ter cuidado com as palavras, né? Você precisa ter confiança na liberação do que quer que surja à mente, reconhecendo isso como fluxo de Dharmakaya. Isso pode dar a sensação de que nós deveríamos
transformar a experiência comum na experiência de Dharmakaya. Mas, na verdade, isso ele quer dizer que a gente deveria reconhecer a não dualidade do fluxo comum com o Dharmakaya. Então, não preciso mover a experiência comum para que ela, enfim, sendo removida, Dharmakaya apareça, né? Mas a própria experiência comum, ela é não dual com o Dharmakaya. A experiência comum é a luminosidade, é a originação dependente, é a luminosidade da mente produzindo as aparências e vendo isso. Então, essa é a instrução de meditação. Reconhecer, seja o que for, como o fluxo de Dharmakaya. A gente deveria parar nisso e repetir essas palavras assim, né? E tentar ver a profundidade disso. Então, reconhecendo isso como o fluxo de Dharmakaya, lucidez nua e vazia, espontaneamente surgida, além da mente ordinária. Então, quando a gente diz além da mente ordinária, novamente tem essa tendência a gente dividir, né? Mas ela é não dual com a mente ordinária. Mas ela não faz a operação da mente ordinária, né? Mas não há nada na mente ordinária que não seja justamente a expressão disso, que a mente ordinária é a mente da originação dependente, produzindo pela luminosidade os significados, entrelaçando aquilo, né? Com essa confiança, relaxe e repouse na lucidez aberta e ampla, que é semelhante ao espaço, além de quaisquer limites ou extremos. Nesse momento, o que quer que você perceba através dos seis sentidos, deveria simplesmente deixar, sem apego, nessa experiência nua, naturalmente vívida e clara. Esse ponto aqui, ele é concluído desse modo, né? Se vocês quiserem ver isso de forma mais detalhada, assim, descrições mais detalhadas, a gente pode contemplar, por exemplo, os ensinamentos de Tilopa Naropa, às margens do rio Ganges, que surge como texto dos 28 versos de Tilopa Naropa, né? Essencialmente, ele está descrevendo isso. Então, quem quiser olhar isso, pode olhar desse modo também. Então, não importando quais pensamentos surgem no interior da mente, não os faça proliferar ou os dissolva. É assim. Não aumente nem dissolva. Por quê? Porque esses pensamentos eles já são não duais com o Dharmata. Então a gente não deveria usar um método do samsara, né, de localizar e tentar lutar contra. Mas simplesmente deixe-os como são, em sua condição nua. E assim eles liberam a si mesmos. Liberar a si mesmo significa olhar para eles e vê-los como o que são, ou seja, Dharmata. Mantenha-se natural, sem antídotos que o tensionem ou restringam, ou influenciado por objetos, sejam eles bons ou ruins, ou contaminado por apego, sem sucumbir ao desejo de abandonar algo ou remediar. É uma característica especial da grande perfeição sustentar a experiência da abertura. Essa abertura da armada, que tudo penetra. Por quê? Porque qualquer aparência, ela termina sendo revelada como Dharmata. Então, é uma abertura que tudo penetra. Em tibetano, isso é Zangtao. Reconhecendo de modo imediato e direto esta qualidade da consciência prístina,
viva. Então aqui é a instrução de meditação. É isso. Então, a gente tendo visto Dharmata, agora a gente sustenta Dharmata, como uma abertura que tudo penetra. Ou seja, as várias aparências, elas parecem impenetráveis, parecem separadas, a gente começa a olhar. Esse processo é a gente olha o aspecto grosseiro, aí converte e reconhece aquilo como uma experiência sutil, a experiência sutil reconhece como um aspecto secreto. O aspecto secreto, essencialmente, é Dharmata. Eu acho que nessa parte, quando a gente vai falar sobre a mente comum, a gente precisaria contemplar o que é a mente comum e vê-la produzindo pela originação dependente os significados. Né? Aí vem o item 3, que é sustentando a continuidade através da ação. O texto raiz diz: quando a estabilidade ganha assim, através da familiaridade, então nós estamos olhando por várias direções, essa abertura que tudo permeia, tudo penetra, ela é a nossa prática. Né? Aí quando a estabilidade ganha assim, praticando nas várias direções, aí surgiria mandala. Né? Ele não vai usar essa linguagem. Ele diz: na prática de equilíbrio meditativo, não maculado pelo apego e fixação à própria sabedoria primordial da consciência nua e vacuidade, relaxe na abertura ilimitada da claridade natural. Então, aqui tem um detalhe, assim, tem um controle de qualidade. Né? Esse controle de qualidade é assim, por exemplo, a gente podia pensar na prática do equilíbrio meditativo, mantendo a sabedoria primordial da consciência nua e vacuidade. Poderia ser assim. Mas ele não diz isso, ele diz: não maculado pelo apego e fixação à própria sabedoria primordial da consciência nua e vacuidade. Porque seria mais ou menos assim, por exemplo. Isso é uma coisa sutil, né? Mas vamos dizer, nós estamos trabalhando com abertura, né? Se dentro dessa abertura eu tenho um estreitamento, que é manter um tipo de posição para reconhecer isso ou aquilo, ele considera isso ainda um apego e fixação à sabedoria primordial da consciência nua e vacuidade. Ele considera isso uma fixação. Então ele diz: relaxe na abertura ilimitada da claridade natural. Isso é mais, assim, é um passo a mais, né? Isso seria efetivamente a extinção, né? Ele não fica, não se identifica nem mesmo com a sabedoria, né? Então a mente, ela simplesmente se abre. Aí quando a mente simplesmente se abre, a sabedoria, ela brota naturalmente. Então não é necessário a gente prender a sabedoria para que ela esteja presente. Mas se a abertura está presente, a sabedoria é naturalmente presente também. Então esse é o ponto. Relaxe na abertura ilimitada da claridade natural. Em pós-meditação, reconheça que aquilo que você percebe
as aparências funcionando, os tabuleiros funcionando. É como os truques mágicos de um conjurador, de alguém que faz uma magia e faz as coisas aparecerem. Ou aparências de um sonho. Experienciando isso como luminoso e vazio, sem visão separativa, ou seja, sem dualidade, tomando isso como caminho, ou seja, as aparências, tomando as aparências como caminho, meditação e não meditação fundem-se sem se separarem, inseparavelmente. E tudo que surgir será liberado diretamente por si mesmo, de tal forma que os pensamentos se tornam suportes favoráveis para a meditação. Ou seja, todas as aparências se tornam suporte favorável. Se você acha que os pensamentos prejudicam a sua prática, então olhe diretamente para quaisquer pensamentos ou movimentos surgidos na mente. Olhe desde esse lugar aberto, né? E como ondas que se dissolvem de volta na água, eles desaparecerão sem deixar traços. Ao ganhar uma certeza clara e decisiva que os pensamentos são sem base ou origem, sua prática progredirá mais facilmente. Aqui seria também, novamente, a pessoa reconhecendo como é que a teia de Maia segue, né? Ou seja, os pensamentos, como é que eles vão construindo os mundos, os referenciais todos, e como é que a originação dependente, enfim, surge, né? Então ele diz, ao ganhar uma certeza clara e decisiva que os pensamentos são sem base ou origem, sua prática progredirá mais facilmente. Em resumo, em toda sua atividade diária, não deslize em direção ao pensamento comum e confusão, mas treine na yoga contínua como um rio, da não distração e não apego. E você ganhará perfeita familiaridade. Então, esse sentido de perfeita familiaridade é poder olhar em todas as direções e ver com lucidez, né? E isso monta, estabelece a mandala. Aí vem o item 4. Como a fruição se manifesta. Que é o funcionamento natural, né? O texto raiz diz, tendo superado completamente todos os fenômenos ordinários, o glorioso Eruka se manifesta. Como é dito, sua própria experiência de Rigpa, que é a condição búdica espontaneamente perfeita, que nunca experimentou a delusão, é obscurecida pelos pensamentos temporários deludidos, ligando-se a coisas como se fossem reais. E essa delusão é reforçada pela visão de fazer esforço para ganhar algo vindo de fora. Essa descrição, né, como, enfim, os ensinamentos, eles dizem respeito aonde que nós estamos, né? Então, eles, aqui, ela está usando essa posição de que há coisas perfeitas e coisas imperfeitas. Então, ele está usando a palavra delusão. Mas, ainda assim, nós podemos usar a palavra delusão como simplesmente a manifestação do aspecto luminoso criando realidades. Então, a gente pode olhar isso sobre um ponto de vista lúdico ou sobre um ponto de vista de obstáculo, né? Eu sempre acho melhor olhar sobre o ponto de vista lúdico do que como obstáculo. Quando a gente olha como obstáculo, a gente tem a tendência a lutar contra, né?
Quando a gente olha como um aspecto lúdico, a gente tem a tendência a ver como que a gente conseguiu produzir esse tipo de magia. Aquilo é mais interessante, né? Então, como é dito, sua própria experiência de Rigpa, que é a condição búdica espontaneamente perfeita, que nunca experimentou delusão. Então, Rigpa nunca experimentou delusão. Mas de Rigpa brotam as aparências luminosas. Então, Rigpa fica obscurecida pelos pensamentos temporários deludidos. Isso está certo, a gente pode dizer isso, né? Porque a gente então fica atarefado com as coisas que estão aparentes, né? Mas de fato, nesses pensamentos deludidos, o que tem é uma manifestação mágica. Essa manifestação mágica cria realidades luminosas, e aí nós operamos ali dentro, ligando-se a coisas como se fossem reais. E essa delusão é reforçada pela visão de fazer esforço para ganhar algo vindo de fora. Tá certo? Aí a pessoa está jogando o jogo, ela fica dependente das aparências. Mas quando, pela bondade do Buda, você é diretamente introduzido à própria face de Dharmakaya, que está além disso, e sustenta naturalmente a liberação primordial dentro dessa abertura, então, sem ganhar algo novo, porque não tem nada novo para ganhar, você chega à própria condição natural, que tem estado sempre presente, exatamente como ela é. E é isso que nos referimos como fruição. Fruição é utilizar aquilo que sempre teve presente, naturalmente presente, na condição natural. Uma vez que você venha investir-se nesse estado de eruka, que permeia inteiramente tanto samsara como nirvana, sem esforço, você manifestará espontaneamente as infinitas formas de atividade iluminada. Então, esses aspectos que ele vai descrever aqui como estado de lucidez, né? Quando a gente fala eruka, como nós estamos dentro de um mundo condicionado, a gente pensa, bom, agora eu sou eruka, né? Então, eruka é uma natureza extinta, ou seja, nós estamos extintos. Então, tem a lucidez, não tem alguém ali. É essa condição livre da mente. Essa condição livre da mente, ela entende samsara e nirvana, ela penetra, um olhar que penetra samsara e nirvana, porque é um olhar que vem naturalmente desde essa abertura. E assim, sem esforço, porque a lucidez brota dessa abertura sem esforço, você manifestará espontaneamente as infinitas formas de atividade iluminada. Então, a essência da atividade iluminada é a manifestação dos meios hábeis, do Dharma e dos meios hábeis. E são as nuvens de oferendas da Samantabhadra, que são essencialmente a capacidade de focar aquilo que parece limitado e reconhecer, desde a perspectiva ampla, reconhecer como expressão de Dharmata. Aí quando os aspectos aparentemente condicionados, samsara e nirvana, surgem como dharmata, então as palavras que expressam isso são o Dharma. Aí o Buda falou os 84 mil ensinamentos, os mestres subsequentes falaram mais 2 milhões e 400 mil ensinamentos, e os tertons seguem trazendo os tesouros escondidos no espaço, em vários lugares. E aí Dudjom Limpa fala, e assim. É por isso que Dudjom Limpa vem e diz, eu não tenho um mestre físico. Eu manifestei, a minha conexão é direta com o Guru Rinpoche. Eu tenho uma transmissão patrilineal.
porque eu ouço diretamente de Guru Rinpoche. Esse é o sentido, né? Então é como se Dudjom Limpa tivesse dito: bom, eu estou extinto, eu sou uma manifestação dessa mente aberta. Essa mente aberta é a Guru Rinpoche. Então, eu sou isso. Não sou mais nada. Obrigado. E aí surgem as infinitas formas de atividade iluminada. Esse é um ponto interessante, porque, por exemplo, o Dudjom Limpa, ele teve dificuldades com as estruturas, né? Eu acho bonito, assim, todos esses níveis de manifestação, assim, né? Porque o Buda vem, se manifesta, aí as pessoas guardam os ensinamentos do Buda com muito cuidado, fielmente, elas lembram aquilo, elas meditam sobre aquilo, elas explicam aquilo claramente, elas debatem sobre aquilo. Aí vai surgindo uma riqueza de comentários e de compreensões, assim, né? Aí com o tempo, aí há a sensação de que a linhagem efetiva é aquilo que vai se chamar linhagem Kama, que é a transmissão através dos textos que vêm dos antigos mestres e dos comentários, aquilo tudo destilado, geração após geração, pela prática de muitos grandes e valorosos praticantes que atingem realização e tudo. Então aquilo se torna o caminho central. Aí de tanto em tanto surgem figuras tipo do Dudjom Limpa, né? Aí o que fazer com ele, né? Porque aí, nesse Dharma tolo, ele vai dizer: tudo que eu ouvi, todos os ensinamentos anteriores, eles são como, ele sacode a bolsa, assim, né? Aí tem o ruído das moedas, né? Esse barulho aqui. Enfim, ele coloca isso como algo menor e ele coloca como ponto central repousar desse modo não dual, né? Então é como se ele retornasse a esse ponto. Isso produz um calafrio, assim, de aflição mesmo, para aqueles que estão seguindo os ensinamentos na forma como ela vai sendo transmitida, né? Mas a gente precisa entender que os ensinamentos, eles são meios hábeis. Então os meios hábeis surgem de vários modos. Eles podem ser eventualmente aparentemente contraditórios pelos seus métodos e tudo, né? É assim. Se a gente for olhar com cuidado o conteúdo desses ensinamentos, todos esses ensinamentos eles convergem. Também acho bonito de ver ao longo do tempo, né, mesmo que hajam grandes divisões, terminam as pessoas dentro de uma visão Reimé, elas terminam dialogando entre as várias compreensões e vão classificando aquilo, e todas essas visões e esses ensinamentos eles se tornam super úteis e muito válidos, que alcançam as pessoas nos vários níveis, assim. Nesse tempo mais próximo, né, mesmo os ensinamentos da linhagem Bon, eles terminaram sendo incorporados como ensinamentos budistas, né? O que seria, assim, muito estranho, porque originalmente os ensinamentos Bon são tidos como os ensinamentos que eram anteriores ao ensinamento budista no Tibete e que eles foram um obstáculo para a penetração do budismo no Tibete, assim, né? Então vocês podem imaginar essas divisões que literalmente levaram à morte, levaram a guerras, levaram a grandes complicações. Elas foram se apaziguando com o tempo, foram se dissolvendo. Hoje, vocês vão encontrar mestres Bon. Também, se vocês estudam essas quatro linhagens, né, que é a Nyingma, e as linhagens recentes, né, das traduções recentes, que é a Gelugpa, Sakya e Kagyu, vocês vão ver também muitas tensões, literalmente guerras entre as linhagens, né, onde os mongóis estão
misturados, onde as estruturas de poder local estão misturadas, né? Está tudo assim, super complicado. E ainda assim, aí surge o movimento He-Man, onde as pessoas olham as várias expressões de sabedoria que surgiram em diferentes tempos, e as pessoas de uma linhagem, elas olham as outras expressões de conhecimento como super importantes, vão lá, recolhem aquilo para manter aquilo vivo. Então, maravilhoso. Então, resumindo, o que acontece é que dentro do mundo da ignorância, dentro do samsara, surge a lucidez do Buda que vai produzindo os meios hábeis. Quando as pessoas vão olhando os meios hábeis como quem olha um time de futebol, como dentro de uma visão adversarial, né? Ou seja, ou isso, se isso aqui é verdadeiro, as outras são dispensáveis. Agora, cada uma das outras diz o mesmo, né? Se isso aqui é verdadeiro, os outros são dispensáveis. Daqui a pouco o pessoal está no meio de uma guerra, pelo bem. Mas mesmo que essas guerras pelo bem, que vêm de visões estreitas, elas se estabeleçam, tem um tempo que elas cessam também. Então eu acho isso super bonito assim, né? Assim. E para nós aqui no Ocidente, às vezes é um pouco aflitivo a gente ouvir sobre essas tensões tradicionalmente existentes em diferentes lugares, etc., né? E nesse tempo de agora a gente vê menos essas tensões. Eu ouvi alguns comentários no meio de um sorriso dizendo, bom, agora tem menos brigas por causa que os chineses invadiram o Tibete. Então, aí os tibetanos se reuniram, né, se uniram numa visão mais ampla. Aí a gente fica sabendo, por exemplo, que a linhagem Nyingma, ela passou a ter um regente depois da invasão chinesa. O primeiro regente foi o Dudu Rinpoche. Então, por que isso? Porque os Nyingma, eles se organizavam de uma forma, vamos dizer assim, através de auto-organização, né? E reencantamento. Você faz o que aquilo funcionou desde sempre assim, né? Aí, também se diz que os Nyingma surgiram depois dos Gelugpa. Aí, os Nyingma nunca aceitaram essa versão, né? Porque aí eles dizem, não, nós surgimos com o rei Trizondeu e com o Guru Rinpoche, que é muito antes do surgimento dos ensinamentos que vão levar depois ao Gelugpa, né? Então, como que nós vamos imaginar que os ensinamentos Nyingma vão começar depois de Atisha, que vai criar Gelugpa? Isso não é possível. Uma vez que aquilo já estava presente bem antes. Então, qual é a explicação? A explicação é assim: havia o budismo, que era o budismo. Aí, quando vem a Atisha, aí surge o novo budismo, que é a partir de Atisha. Logo, nesse momento, surge o velho budismo, que é chamado Nyingma, Nyingma velho, a velha tradução. Então, por exclusão, surgiram os Nyingma. Mas os Nyingma sempre pensaram, bom, nós somos naturalmente o budismo, e seguiram assim. Aí eles não tinham um regente, eles funcionavam como as colmeias funcionam assim, né? Ou seja, regentes locais, e tem uma conexão que inspira uns e outros. E eles vão seguindo os ensinamentos e vão andando desse modo. Então tem uma diversidade também de mestres, né? Tem uma diversidade de tradições dentro da tradição Nyingma. E essa diversidade de tradições, esse conjunto, ele termina com a estrutura. Então não era muito fácil, também não tinha muito sentido eleger alguém que vai então dirigir aquilo como se fosse um rei, aquela linhagem. Não tinha muito isso, né? Mas depois que os chineses invadiram o Tibete, então eles decidiram, então a sua santidade Dalai Lama nomeou, né? Ele consultou os mestres proeminentes e eles apontaram então Dudjom Rinpoche como representante assim. Ah,
O Chagdo Rinpoche, ele não foi regente da linhagem. Não. Então é isso. Aqui eu estou lembrando essa diversidade, né? Simplesmente um comentário do que ele diz: sem esforço você manifestará espontaneamente as infinitas formas de atividade iluminada. Então eu estou lembrando esse fato, né? Então surge isso que é os tertons, tipo do John Limpa, né? Aí, se vocês olharem os textos do John Limpo, ele manifesta isso, essa visão dele, como ele descreve. Ele também vai analisando o caminho no qual ele vai seguindo instruções, como aquilo sempre produz um nível de dificuldade, ele não obtém a realização, né? Até o ponto que ele vai encontrar a experiência de não dualidade. Então, a experiência de não dualidade é que vai permitir ele descrever essa experiência dele como um velho sentado num trono, que é uma fortaleza inexpugnável de vacuidade e luminosidade. Super bonito. Então eu vou deixar. Deixar um espaço para a gente seguir conversando, né? Com respeito ao início do nosso retiro, a gente estava olhando como que a gente perde a realização, né? Então a gente retornou ao ponto do que seria essa realização. Ela é o reconhecimento de Dharmata, estabilização de Dharmata, né? E a familiaridade, né? Isso vai produzir a fruição. Então é isso que nós estamos fazendo, trabalhando com as aparências. As aparências a gente pode lidar desde uma instrução ou desde essa abertura. Então, se a gente produz essa experiência de abertura diante das aparências, aí a própria sabedoria aflora de dentro, reconhece e produz esse reconhecimento da não dualidade, né, das aparências, e aquilo flui de modo natural. Então essa fluição de modo natural, ela permite que nós tenhamos outros graus de liberdade, a gente possa fazer outras coisas, a realidade ela fica muito mais ampla. A gente tem, a minha pergunta é sobre eventual método alternativo para acessar esse quarto tempo, né? A gente tem um grupo de meditação lá na nossa empresa que a gente começou há mais ou menos um ano atrás. E é um grupo de meditação, mas sem uma abordagem budista, né? E a gente já fez alguns workshops com uma interpretação não budista das quatro nobres verdades, tal, para gerar uma motivação para a meditação. E a gente começou a prática, né? E é muito difícil para as pessoas que estão começando engatar na meditação, né? Especialmente na fase inicial, onde a gente tem dificuldade de acessar um estado estável. E daí, eu tive uma ideia meio maluca, né? E a minha pergunta é sobre essa ideia. Não sei se o Lama já viu aquele olho mágico, coisa da década de 80,
que você tinha uma imagem, um livro com imagens 3D, e que você tem um exercício que você consegue formar imagem 3D. Né? E me ocorreu que a experiência, quando a gente forma e sustenta aquela imagem 3D, pelo menos para mim, parece muito próxima com a experiência quando eu consigo acessar esse quarto tempo na meditação, né? Quando dá aquela encaixada. Né? Então fica uma coisa absolutamente parada, né? e neutra. Né? E você só consegue sustentar aquela imagem se você está naquela posição mental parada e neutra. E daí eu sugeri, propus para eles para a gente fazer uma prática com... primeiro aprender a sustentar a imagem, né? 3D, e estabilizar aquilo, e aí depois tirar e tentar manter a mente numa posição mais ou menos parecida com aquela posição do olho mágico. Né? Daí a gente tentou, para algumas pessoas funcionou, né? Para outras não deu certo, algumas pessoas nem conseguem ver e tal, porque tem uma habilidade para formar a imagem. Né? E aí a minha pergunta é, porque é uma coisa que a gente tentou lá, né? Isso pode fazer sentido? Né? E é válido esse tipo de iniciativa de... porque a ideia era como se fosse um método tentar encurtar um atalho, né? Abrir um buraco, assim. Né? E daí, a partir daquele buraco, enfiar a mão e dar uma abridinha a mais. Né? E era uma ideia também de uma abordagem não budista, porque a gente estava num contexto lá não budista, né? De um grupo de meditação dentro da empresa. Essa experiência, por exemplo, se a pessoa forçar a visão que ela quer ver, ela não vê, né? Exatamente. Ela tem que ter um olho que não pisca, né? Não pisca e também não pode querer muito, né? Aí, num certo momento, aquilo... A visão de um olho, ela não é exatamente a visão do outro, né? Aí as imagens se fundem, e quando elas se fundem, ela produz a terceira dimensão, assim. Eu acho interessante, porque se a pessoa não tiver uma concentração, ela não consegue, né? Aí a pessoa vendo aquilo, ela talvez consiga retornar ao estado aberto da mente dela, né? Que ela, sem expectativa, ela tem que se colocar ali, senão ela não vê, né? Aí pode ser interessante. Eu acho um pouco complexo, né? Porque, de modo geral, as pessoas não conseguem ver, a maior parte das pessoas não conseguem ver. Né? Até mesmo porque elas têm expectativa, né? Elas não conseguem ver. Escher. Desculpa. Aquela ideia de que existe mais uma realidade, a gente trabalhou com alguns grupos, com o Escher foi muito bom. Com certeza. As gravuras de Escher são bem interessantes. Essa que a gente usa também do Cuba, lá, uma boa imagem, né? Porque essa aí é mais fácil de ver. Ainda assim, nem todos vêm, né? Mas acho que quase todos vêm. Ela tem uma vantagem de a gente treina essa mobilidade interna, né? Então tem três imagens, na verdade, que a gente vê ali, né? A gente pode olhar outras ainda, né? Mas pelo menos três a gente tem ali. Alguém já disse também guarda-chuva, né? Tu olha por cima assim. Aí tu pode. Aí tu começa a olhar assim, aí tá infinito o número de coisas que tu pode terminar vendo ali. Né? Pizza, né? Oi, Lana. Minha dúvida é relacionando com o retiro de verão. Essa parte da meditação seria o campo de arroz? Ou não? Qual é? Eu não... A parte da meditação, essa...
que nós estamos vendo agora? Sim. Como que seria isso? Então, o senhor falou que, pelo que eu entendi, que era o campo de arroz que a gente ia iluminando, né? As aparências e de repente se olhava. De repente surge. Esse ponto do. Isso seria mandala, né? Aí eu vou olhando uma coisa, vou olhando uma por uma separada. Sim. Mas num certo momento aí aparece o campo, né? Uhum. Aparece uma coisa a mais do que a soma das coisas, né? E daí nessa, esse que eu não entendi, seria qual etapa? Meditação, ação, fruição? Ela seria a meditação que vai conduzir à fruição. Né? Uhum. A fruição é quando isso aparece, então, naturalmente. Né? Uhum. Que é um fenômeno parecido com o surgimento do cubo, o surgimento da imagem. Né? A gente está olhando uma coisa, de repente aparece outra, né? E outra dúvida que eu fiquei também, que o senhor falou dos mestres que passam muito tempo em retiro, né? Ah. E eu lembrei do tio do Shagdu, né? O Tukwari, que ficou mais ou menos 70 anos, acho, em retiro. Eles ficam iluminando, assim, eles ficam meditando nesse sentido, só sentados, assim, mas eles ficam olhando as aparências que surgem na mente, iluminando? Seria essa a prática deles? Eles ficam olhando o universo, né? Mas o universo é o universo da mente, né? Inseparável. Né? Uhum. Então ele olha os universos internos e externos, que são inseparáveis. Uhum. E vão reconhecendo o Dharmata naquilo. Uhum. Essa é a prática. Lama, me surgiu a presença, né? Então, um pouco eu estou linkando, juntando com fruição. Eu queria pedir ao Lama para esclarecer um pouco isso para mim e para nós, né? A presença. E fruição. Porque como se estivéssemos diante de cada aparência na presença. É. E aí dá uma fruição, vem uma fruição. É isso mesmo. É isso. É isso mesmo. Aqui tem um detalhamento do que seria isso, né? Porque, por exemplo, dentro da noção da prática da presença, a gente descreve essa abertura, né? Agora, aqui a abertura, ela primeiro foi detalhada, né? Então, algumas vezes essa abertura é descrita sem detalhamento, aqui a abertura foi detalhada. Então, a gente vê esse aspecto Kadag, né? Esse aspecto Lundrup, que é a presença espontânea. A gente vê esse aspecto Rigpa, lucidez, né? Esse aspecto Zantal, que ele penetra nas várias coisas. Então, nós estamos olhando, tendo descrito isso, agora nós estamos nessa abertura. Essa abertura é a presença. Mas quando a gente começa a prática, por vezes aquilo que a gente vai chamar de prática da presença, ela não tem ainda essa sofisticação. Então, ela é quase como se fosse uma extensão de shamatha. Aí nós estamos praticando o shamatha, mas a gente vê agora em separatividade, com emergência, com as aparências. Né? Aí nós paramos dentro dessa mandala, assim, mas a gente não chegou a examinar internamente, a reconhecer esse conteúdo dessa grande vacuidade onde nós estamos imersos. Bom dia, Lama. Bom dia. Às vezes eu tenho a impressão, quando nós sentamos para fazer a prática nesse método mais formal de meditação, cria-se uma rigidez, assim, né, um esforço para a gente manter a prática. E como o senhor está descrevendo,
muitas vezes, quando nós sentamos, às vezes, de maneira mais relaxada, flui-se muito melhor, assim, né? Mas como ter esse teste de qualidade se essa fluidez, assim, não seria mais um engano? Ou se realmente está fluindo mesmo? Acho que é melhor a pessoa mesmo ela avaliar isso, como é que está indo. Eu acho que seria interessante ler o texto, contemplar várias vezes, né? Porque aí os controles de qualidade eles ficam mais nítidos, né? E também contemplando por trechos, por períodos curtos, as diferentes partes, né? Isso quase que já virou uma disciplina, né? Mas aí na sequência essa abertura lá talvez seja mais fácil de reconhecer como a prática principal, né? Eu ia sugerir assim que esse conjunto de descrições de Dudjom Rinpoche ele fosse tomado como uma prática sequencial, né? Vai entendendo aquilo e vai avançando, né? Porque ainda que seja uma prática sequencial, ela é curta, né? Eu acho interessante que a gente possa chegar ao final tendo percorrido um certo caminho, porque esse caminho ele nos ajuda a balizar as coisas, né? Eu acho interessante, a gente vai amadurecendo no meio disso. Essa descrição é super curta, super curta. É um caminho super curto. Também a gente precisa ver assim, se aquilo não é, se a nossa prática ela não é bem a prática que a gente deveria estar fazendo, a gente termina sabendo, porque a gente começa a ter uma sensação de que a energia se perde, ou a gente se desconcentra, aquilo não produz o resultado que a gente gostaria que tivesse, aquilo vai, a confusão segue. Eu acho importante que a gente saiba como chegar na experiência, né? Como sustentar, como ampliar. Se a gente não consegue chegar, a gente descobre que não chegou. Se a gente chega e depois perde, porque a gente não conseguiu estender o suficiente nas várias direções. O que é, eu acredito que é super importante a gente entender a importância de praticar extensamente nas várias direções e ir transformando a nossa experiência comum a partir da lucidez que é descrita. Então, essa acumulação de prática é o ponto crucial que vai nos levar além da experiência de ficar sempre se perdendo de novo, né? Então a gente se perde não porque a gente não viu, a gente se perde porque a gente não chegou a praticar extensamente a partir da visão. Praticar extensamente a partir da visão não é estreitar a mente, não é convergir por um estado particular limitado, mas é o contrário, é poder ampliar de tal modo que todas as experiências terminam sendo incluídas. E as experiências elas não vão ser substituídas, elas vão ser literalmente iluminadas, né? Elas vão ser vistas a partir de Dharmata, mas o sentido comum dessas experiências ele não é retirado. O sentido comum ele opera, só que nós vemos isso de uma forma mais ampla. Esse é o processo. Ainda na parte de estabelecer a visão, quando ainda não surgiu presença, mas através de chama, que já tem uma abertura, uma clareza. E aí dentro dessa abertura e desse silêncio vão surgindo meio que insights, assim, não através de palavras, mas de visão, assim, de não dualidade. Seria interessante ficar nesse estado, como a sensação que eu tenho é como se estivesse em cima de um muro, assim, né? Quase caindo para um lado ou para o outro, né? Seria interessante sustentar esse silêncio, mesmo que dentro de chamata ainda, ou para ver se aquilo vira, né?
abre, ou seria mais interessante ficar fazendo prajna paramita para tentar se aproximar mais da não-dualidade? A realização de shamatha seria, vou dizer, como o Dudjom Rinpoche diz, aquilo é o suficiente. Se a gente consegue ficar pelo menos um tempo sem a proliferação mental, né? Ele vai descrever isso. Porque a gente precisa trabalhar com essa experiência que é a mente estável e aí a mente em movimento. Enquanto eu não puder dividir claramente a mente como está estável com a mente que está em movimento, eu não consigo desenvolver a lucidez com respeito aos estados mentais. Eu, na verdade, eu estou buscando praticar a Rigpa. E aqui Rigpa é apresentado de uma forma muito simples, muito direta, como a capacidade que me permite reconhecer que a mente está estável ou que a mente está em movimento, né? Porque a mente pode estar em vários lugares, mas eu posso não conseguir ver que ela está nos vários lugares. Então, se eu não conseguir desenvolver essa habilidade de ver que ela está de um jeito, ou está de outro jeito, ou está de outro jeito, eu não tenho Rigpa. E Rigpa é o processo pelo qual eu vou conseguir entrar em Vipassana. Se eu não conseguir olhar isso, eu não consigo, por exemplo, ao ver uma aparência grosseira, reconhecer o aspecto sutil. Porque o aspecto sutil, quem reconhece é a própria mente olhando ela mesma. Então, o objetivo de shamatha é acalmar de tal forma que eu consigo ver a minha mente através dela mesma, que é a Rigpa. Aí eu tenho um instrumento para olhar para dentro. Então, por exemplo, se nós estamos praticando a mente calma, mas surgem vários fenômenos internos, e eu sigo os fenômenos internos, eu estou dando uma sequência àquelas aparências. Eu não estou com a experiência de ver que surgiu isso, depois que ver que surgiu aquilo, ver que surgiu outra coisa, né? Essa experiência de Rigpa, de ver que surge isso, surge aquilo, é que mais adiante vai me permitir reconhecer internamente uma natureza incessantemente presente enquanto as coisas surgem, evoluem, desaparecem. Eu preciso ter esse foco interno, essa clareza interna, essa natureza autoconsciente, né? Autocognitiva. Essa cognoscência interna, eu preciso desenvolver isso. E shamatha vai me permitir. Mesmo, por exemplo, quando a gente define a posição do corpo, assim, nenhuma posição de corpo, ela se estabelece em uma posição de mente. Então, quando nós estamos cuidando da posição de corpo, nós estamos cuidando da posição de mente. Nós estamos desenvolvendo diretamente a capacidade de observar dentro. Essa é a realização de shamatha, né? Onde a pessoa consegue, enfim, olhar dentro e se manter estável. E na sequência ela vê um movimento. E quando vê um movimento, aí nós começamos a trabalhar a parte de vipassana. Na verdade, não tem separação, né? Ninguém consegue praticar shamatha sem praticar vipassana junto. Não sei se fez sentido isso. Bom dia. Muito obrigada pelos ensinamentos, é muito especial estar aqui. Toda a humanidade, de todos os seres que estão envolvidos. E eu confesso que eu deixei de seguir outras religiões porque eu nunca aceitei que falasse comigo que isso era o karma e está tudo bem. Eu queria que o senhor, logo no início, o senhor nos pediu para ver o exemplo da gente ver a originação interdependente, né? Os exemplos que confirmasse e os contra-exemplos, né? E eu tentei fazer isso. E quando chegou no contra-exemplo, eu parei, não consegui ir até o final. E aí eu anotei uma coisinha que o senhor nos falou, que é o seguinte,
A mente produz o karma correspondente ao nível que ela opera. Uhum. Eu queria que o senhor pudesse me falar um pouquinho mais sobre isso. Obrigada. Por exemplo, a pessoa constrói um jogo, né? Constrói uma situação, ela fica presa dentro daquilo. Então, a visão de mundo, ou a visão de jogo, a paisagem da mente, ou a bolha que a pessoa atua, é o karma, é a expressão do karma que aprisiona a própria pessoa ali dentro. Porque ela não consegue raciocinar de um jeito que vá além disso. Né? Então, por vezes, não é a pessoa que constrói, mas a pessoa é, de algum jeito, projetada para dentro de alguma bolha, e aquilo se torna o karma dela. Né? Então, quando nós fazemos uma ação inconsciente por dentro de uma bolha, aquilo pode ter consequências de longa duração. Porque sem que a gente perceba, parece que é uma coisa luminosa, mas a gente parece uma coisa natural. A gente age ali dentro. Mas aquilo produz a consequência kármica, inevitável. Assim. Quer dizer, inevitável não é. Mas é, se, enquanto a pessoa se mantiver dentro daquela bolha, aquilo está presente. Né? Então a pessoa foi arrastada para uma parte de ela é vijnana, para uma parte da mente fundamental. Ela começa a operar ali, como ela está operando ali dentro, fica difícil, a visão dela não ultrapassa isso. Que é um pouco a situação de todos os seres, né, que estão no samsara, né? Eles estão operando em diferentes bolhas. A gente deveria entender isso, ver que as bolhas são diferentes, as bolhas de cada um. Né? Então por que a gente está com a mente dentro de uma bolha? Também olhar a nossa própria vida, a gente por períodos, a gente viveu dentro de bolhas de um tipo, depois muda para outras bolhas. E dentro de cada uma dessas regiões, a bolha ela é tão ampla que a gente consegue explicar todo o passado, todo o futuro. E o presente está conectado a esse passado e futuro, e tem uma noção de espacialidade também, e uma noção de tempo infinito antes e depois. Então tem uma visão completa de mundo. E ainda assim aquilo passa. Então essas são as bolhas kármicas que a gente está imerso. Né? Aí tem bolhas menores, dentro dessas bolhas tem outras menores. Bom dia, Lama. É, quando o senhor fala, don't check yourself, na verdade para a gente não julgar o praticante, mas de certa forma existe um controle de qualidade e seria um controle de qualidade em relação à prática. É, eu queria só deixar isso claro assim, para não confundir essas duas coisas. Né? É. Eu acho que tem um controle de qualidade, sim. Tem. Sim. Mas esse don't check yourself, ele vem dentro da crítica ao materialismo espiritual. Quando a pessoa está fazendo práticas, ela está vendo se a prática está mais perfeita, menos perfeita, mas ela está indexando isso a uma identidade. E enquanto ela faz prática, em lugar dela ter liberação, ela está gerando um nível de fixação. Né? E esse nível de fixação pode produzir problema para a pessoa. Então, o ideal seria a gente tentar perceber aonde a prática está conduzindo, mas não onde nós vamos chegar com a prática. É isso? A gente deveria olhar se a prática que nós estamos fazendo está bem feita ou não. Mas não no sentido, eu sou aquele que faz bem feito, eu sou. Aí aquilo começa a dar problemas. Bom dia, Lama. A gente, talvez o que ficou claro para a gente aqui foi que esse retiro está destinado a gente entender um pouco como que a gente vai agir depois que o retiro acabar. Porque aquela energia, aquele brilho. Só que quando a gente vai para esse caminho, e aí a gente sente falta um pouco da compaixão, porque aquilo fica muito teórico tem dificuldade. Sim. Então, quando o senhor falou sobre... O senhor falou uma prática extensa de praticar a sabedoria. E aí eu senti falta de uma prática assim, formal, do jeito que o senhor está descrevendo, para a compaixão. Uhum. Lembrei do nascimento do Lótus, a meditação do nascimento do Lótus, lembrei um pouco de Metta Bhavana. Só que isso ficou assim,
Entendendo que esse retiro vai ser, eu vou depois rever os vídeos e rever tudo, o senhor poderia voltar então e falar um conselho um pouco mais direto, igual o senhor fez agora com a sabedoria, mas para a prática da compaixão? Também. Esse ponto, eu comecei o retiro, se é que a gente lembra um pouco assim, né? Eu comecei trazendo essa questão, como é que a gente se vincula a uma visão de sabedoria, né? De repente a gente perde aquilo. E aí eu estava trazendo um referencial, que a gente precisaria ter um critério para ver como que essas situações se dão. Por quê? Porque nós estamos no caminho, então a gente pode estar numa situação melhor ou numa situação pior. E também eu estava trazendo essa noção assim, de que se a gente dividir o engano e a lucidez de uma forma assim, muito dual, nós vamos ter uma dificuldade também, porque dentro do engano a gente encontra uma objetividade operacional, que a gente fica com dificuldade de rejeitar. A gente não consegue olhar para o mundo convencional e simplesmente dizer, bom, isso é ilusório num sentido operacional também, né? Então a gente é armadilhado pelo fato de que o mundo ele tem um funcionamento operacional que, em princípio, ele poderia gerar uma tensão com a noção da vacuidade. Porque a gente olha o mundo, enfim, se ele é vazio, como é que ele é operativo e funciona? E se não funciona de um jeito, aquilo dá problema. Se funciona de outro jeito, é melhor. Como é que é isso, né? Então, eu estava trazendo um critério para esse processo. Aí, o critério que eu trouxe é um critério de abertura, ou seja, quanto mais amplos os referenciais que a gente está usando, melhor. Aí, eu usei isso na ciência, né? As variáveis que a gente está observando, que estão operando, mesmo do ponto de vista convencional, se eu tenho uma situação mais complexa, com mais variáveis que estão operando ali, é melhor. E sobre o ponto de vista do Dharma, especificamente, que não se separa disso, mas na ótica do Dharma, a gente opera com as cinco sabedorias. Então a gente começa com a sabedoria do espelho, e a sabedoria do espelho já vai gerar as quatro qualidades incomensuráveis, as seis perfeições. As quatro qualidades incomensuráveis são compaixão, amor, alegria e equanimidade. E aí, generosidade, moralidade, paz, energia constante, concentração e sabedoria. Então, são os meios hábeis que a gente vai usar dentro disso. Mas o processo que vai nos gerar compaixão, ele é a sabedoria do espelho. Aí tem dois tipos de compaixão. Tem a compaixão que brota porque a gente vê alguém em sofrimento tangível, assim, né? Às vezes a pessoa tem dor, tem sofrimento no nível grosseiro. E a grande compaixão que inclui o aspecto grosseiro, mas essencialmente o aspecto sutil. Ou seja, ainda que a pessoa não esteja com a sensação de sofrimento no aspecto grosseiro, ela está armadilhada numa circunstância onde o sofrimento grosseiro é inevitável. E apenas o fato de que ela não consegue acordar dentro da armadilha como está estabelecida, aquilo em si mesmo já é o sofrimento sutil, né? Então a grande compaixão surge quando a gente tem um impulso, uma energia que se move para resolver essa situação do aspecto estratégico do sofrimento, do aspecto conjuntural do sofrimento dos outros seres. E essa visão, ela brota da sabedoria do espelho, que é entender o outro, como que ele está operando, ele vê que ele está operando dentro de uma ótica, dentro de uma bolha específica. Então a compaixão é um método crucial de funcionamento no mundo, né? A compaixão, então, ela está na dependência da sabedoria do espelho. A sabedoria do espelho, ela é um tipo de realização que vem da vacuidade, da liberação dos 12 elos. Se eu estiver preso aos 12 elos, eu não consigo operar com a sabedoria do espelho. Porque tão pronto nós olhamos para as coisas, a gente responde se gosta ou não gosta. Já a sabedoria do espelho não tem essas perguntas, não é gosta ou não gosta. A gente está olhando as circunstâncias dos seres, das pessoas, como é que aquilo está andando. Assim.
Então a compaixão ela brota de forma natural, desse modo. Prazer, Lama, estar aqui. Prazer. Eu digo que eu faço budismo EAD, Ensinamentos à Distância. Eu acompanho você pelo YouTube, moro no Amazonas e moro longe. Em que região do Amazonas? Eu sofri um pouquinho do calor. Oi? Na capital? Não, eu moro em Parintins, no interior do Amazonas, a cidade do Boibumbá. Isso, qual é o paralelo lá? Qual é o paralelo, assim? Como assim, o paralelo? Qual é a latitude? A altitude? Latitude. Ah, eu não vou saber te dizer. É perto do Equador? Ah, bem próximo do Equador. Próximo do Equador. Sim, é. São Gabriel da Cachoeira é muito mais próximo, né? Nós estamos já na divisa com o estado do Pará, então fica um pouquinho mais distante. E, então, assim, o que eu tenho observado, acompanhando o budismo já há um pouco mais de um ano, o que me trouxe ao budismo foi a física quântica, a complexidade sistêmica. Lá no então, Pará, assim, vem... lá no Diária, pessoal. Em Parintins. Se eu não tô... estou... Lá no Amazonas. Só, viu? Só um destaque, um destaque eu faço no ar-condicionado, né? Porque... Bom, esse detalhe, né? Detalhe. É um detalhe, né? Ar da floresta, assim, né? É, porque é muito quente, né? Então, assim, se fizer sem ar-condicionado, na hora que terminar o retiro, você já está totalmente molhada, né? De suor, nossa, né? Então, tem que ser no ar-condicionado. Então, assim, aí a minha questão é, né? Acho que fica até para as pessoas que acompanham via YouTube também, como fica, né? Para aquele que vem no retiro, que a gente vê a importância da sangha, a importância de meditar coletivamente, porque a meditação é de um outro nível. Meditar com você foi assim de uma grandeza, né? Foi um divisor de água no meu processo de meditação. E aí eu me pergunto, né? Como é o meu retorno, né? Como continuar esse processo de evolução no budismo sozinha, né? Acompanhando via YouTube, né? E eu não digo sozinha, né? Que eu acho que a gente está dentro de uma comunidade, sim, maior, de uma sinergia muito maior. Mas eu digo assim, como criar, como ter um processo de evolução mesmo no budismo para aqueles que estão à distância, que estão no EAD, o budista. Obrigada, foi um prazer. Obrigada. Ah, isso. Tem sempre um problema, né? A gente nunca consegue resolver isso. Isso é um desafio, realmente, né? Como fazer isso. Né? Eu acho que o ponto, assim, a pessoa pode seguir sozinha, né? Mas ela vai sentir falta da sangha, né? Vai sentir falta de sentar todo mundo junto. E parece... O Thiago Dom Rinpoche, isso é, na verdade, a tradição tibetana, né? Mas ele diz assim, se a gente estiver praticando em 10 pessoas, a nossa prática ela é 10 vezes mais potente do que se a gente estiver sozinho. Se a gente estiver em 100 pessoas, aquilo é 100 vezes mais potente. Então, isso é um fato, assim, né? Mesmo que a gente esteja praticando a mesma coisa, a gente senta, está todo mundo ali, aquilo dá um nível de energia, de satisfação, assim, maravilhoso, né? Isso é muito bom. Então, essa parte, eu não saberia como resolver. Assim, né? Tem que convidar os amigos, né? Tu começa a dizer, olha, o ar-condicionado aqui de casa é ótimo. Começa na festa, né? Nós começamos um trabalho na universidade, eu, sim, e uma outra amiga que faz yoga e eu a meditação. Então nós começamos. Como é que chama a universidade? A Universidade Federal do Amazonas. Bonito, né? É. Eu arraso. E aí nós começamos um trabalho assim, mas a gente, né, a ideia é se estender, né, esse trabalho dentro da universidade. Começamos com um projeto de extensão e para que as pessoas possam mesmo ter o contato bonitas com o budismo, não budismo, mas com a meditação, iniciar com a meditação. Sim. Eu participo de um grupo de mulheres também que trabalham com práticas alternativas de cura. E aí eu também faço a meditação com elas, né, quinzenalmente. A gente se encontra e é bem interessante, porque o desafio é muito grande, né? E aí, mas tem sido um trabalho interessante. Obrigado.
Obrigado pelo teu relato. E eu que agradeço, agradeço muito, uma gratidão estar aqui. Gratidão a toda a sangue, foi um prazer estar. Eu vou embora amanhã, então aproveitar a oportunidade de falar hoje, que foi um prazer estar com todos vocês. Gratidão. Pode escrever para nós, assim, escreve para mim também. Eu quando estiver assistindo lá no YouTube, vou mandar mensagem. A voz de Parintins. Como é coisa, né? Ah, por quê? Eu não sei. Tem o quê? Ah, sim. Ah, tá. Quem é que tem ganho lá ultimamente? Qual? 2 graus do 2 graus. Pá, ou seja, Equador. Impressionante. Muito desmatamento lá agora. Fico até com medo de perguntar. A região do Amazonas, não. O Amazonas não, né? É a região da Amazônia menos desmatada, em virtude de que não há estradas e é mais hidrovias. Agora, se você pega o estado do Pará, a região de Tocantins, Mato Grosso, aí é muito desmatado. Mas o Amazonas mesmo, onde nós estamos, chega a viajar até 3 horas em cima de floresta. Então, assim, é uma grandeza. Eu sinto privilegiada. De avião. De avião. É, às vezes eu vou dar aula em outros... Em outros... Mas não fala muito. Não fala muito. Mas eu vou cortar essa parte do... Porque imagina se descobre que tem isso lá, né? Que perigo. Obrigado. Então nós vamos fazer a dedicação. Que os méritos desse encontro se expandam e toquem a todos. Que o Mestre Universal da Paz e da Compaixão, Sua Santidade o Dalai Lama, juntamente com todos os mestres e todas as tradições que veiculam essa mensagem, tenham longa vida. Estejam a salvo de gerar pensamentos negativos, o obstáculo mais destrutivo, que esses pensamentos nunca... Pessoal, um lembrete, hoje é o último dia para comprar a rifa da tanca da...